galera, ó, estamos chegando mais uma vez aqui no Canyon. A galera aí de lancha. E aí, a turma, estamos entrando aqui no Canyon principal, ó. Essa é a Rotas do Mundo, galera. A galera vindo de barquinha. Ué, Tilo, e aí? Vamos, velho. Olha lá o povo lá em cima, ó. Onde vocês foram? Lá em cima, ó. Aí, galerinha, ó, então continua seguindo a gente aí, vem passear com a gente aqui, Rotas do Mundo, galera. Aí, ó. É o Canyon, galera. Lago de Furnas. Capitólio, galera.